Araboi tá chegando aí. Vamos participar. Ao som do tamor, a maracá, carriço, ireiro, pura, cisauá. Surge a deusa cunhã pra dançar o ritmo selvagem de guerra. Iluminada pelos olhos hipnotizados do luar, que a segue e se perde na imagem mais bela de toda a floresta. Herdeira da glória vermelha, tem a graça e a beleza dos ancestrais. Seu corpo é todo um movimento, né, livre e perfeito. Cara, movimento na aí, luz do luar. Já tá na onda. Herdeira da glória vermelha, tem a graça e a beleza dos ancestrais. Seu corpo é todo um monumento, livre e perfeito movimento na luz do luar. Abração dos povos da floresta, todos os deuses te consagram aqui na terra. A própria encarnação cunhã da glória de mulher. Dança, deusa cunhã, exuberante rainha. Dança, guerreira, cunhã poranga da nação vermelha. Dança, deusa cunhã, exuberante rainha. Dança, guerreira, cunhã poranga da nação vermelha. Vamos convidar a galera aí. Vai ser segunda-feira de carnaval no Sambódromo, a volta, o resgate! Doce no Sambódromo. E hoje? Hoje tem o quê? Hoje tem tacacá na bossa. Esquenta do carnaval, papaizinho, vai! Só os bovinos. Tacacá cotoada, tacacá cotoada. É, só os bovinos. Agora é contigo, meu compadre, é contigo. Dá um mi menor e vamos comigo. Tá reto aí, todo mundo em casa interagindo. BNC, hein? Para comigo! Vou ficar aqui só de dançarina, tá? Segunda! Atenção, minha galera, vamos levantar as bandeiras e balancear no ar. Balançando sem parar. Vamos, vamos! Vamos fazer a contagem que a festa vai começar. Um, dois, três e... Vem o carnaval! Rufa tambor, bumba tambor, que a festa já começou. Rufa tambor, bumba tambor, que a festa já começou. Eô, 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 eá. Chegou o nosso carnaval no dia, lá no Sambódromo, vai! Eô, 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 eá. Chegou o nosso carnaval e segunda-feira de carnaval lá no Sambódromo. Canta a nação, vermelha e branca. Canta com muita emoção, pensou que ia errar, né? Vermelha e branca. Canta com muita emoção. Viva meu boi garantido, meu touro branco querido, boi que mora no meu coração. Viva o boi garantido, meu touro branco querido, boi que mora no meu coração. Atenção, minha galera em casa, afaste a cadeira e balanceia no ar. Sobe no sofá, se liga aí no computador, no celular. Vamos compartilhar o MDC aí. Tamo no MDC, tamo no MDC, vai. Tá na boa. Um, dois, três e quebra tudo, quebra tudo, quebra tudo. Pai chegou. Rufa tambor, bumba tambor, que a festa já começou. Rufa tambor, bumba tambor, que a festa já começou. Eô, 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 eá. Está de volta o carnaboi pro Amazonas se arretar. Eô, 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 eá. Está de volta o carnaboi para a galera correr atrás do trio do carinho do boi. E Marcelo, vamos lá, Márcia. É contigo a reta aí. Oi, vai. Oi, oi. Eita, coisa boa, vamos, hein? Começar no vermelho e branco. E daqui a energia pouco a gente vai casa, começar no caprichoso também, tá? Se acalmem aí, contra. Bora, bora. Começou a hora. Clima do trio, clima do trio. Eu sei. Eu sou vermelho e branco do boi garantido, e a força do meu canto me faz destemido. Eu te amo de paixão,
meu boi. Eu sou o toque do tambor da minha batucada e o trote ritmado da vaqueirada. Sou amor, sou emoção. Sou o poema de encanto que brota da alma cabocla. Sou a toada que canta contando a história. Sou povo, sou sangue, sou crença, eu sou raça, eu sou glória. Sou o pai Francisco Gazumba e Catirina. Lugar de boi é minha sina, eu sou. Sou o pai Francisco Gazumba e Catirina. Ser garantido é minha sina. Eu sei que eu sou vermelho e branco do boi garantido. E a força do meu canto me faz destemido. Eu te amo de paixão, meu boi. Eu sou o toque do tambor da minha batucada e o trote ritmado da vaqueirada. Sou amor, sou emoção. Sou o poema de encanto que brota da alma da boca. Sou a toada que canta contando a história. Sou povo, sou sangue, sou câncer, eu sou raça, eu sou glória. No Boteco Ovelhas, minha amiga Marta Baga, aí ligadinha, vamos tá lá, carinho do banho no Boteco Ovelhas, hein? Vimora! Ao longe eu vi que suar os tambores do boi garantido, chamando outra vez o seu povo aguerrido pro novo duelo travar. Bandeiras se agitam no ar, onde ecoa o canto bonito da minha galera, que vem no delírio ao ver seus brincantes na arena chegar. Tremeiro esse chão, tremeiro esse chão. Bate meu coração no compasso de emoção. Reina meu boi garantido, maior dos bombais. Mostra pro mundo essa festa dos tupinambás. O varibumba tambor vai. Tremeiro esse chão. Bate meu coração no compasso de emoção. Bora, volta aí. Reina meu boi garantido, maior dos lombar. Ah! Mostra pro mundo essa festa dos tupinambás. Ao longe eu vi ressoar os tambores do boi garantido, chamando outra vez o seu povo aguerrido pro novo duelo, dia 3 de Itacoatiara. Me aguarde, vai tremer aí, hein? Mandei de Egitão no ar, onde ecoa o canto bonito da minha galera em pleno delírio ao ver seus brincantes, banda do cinema do Dibão, dia 3, eu tô em sábado, tá com a tiara. O varibumba tambor faz tremer o chão. Bate meu coração no compasso de emoção. Reina meu boi garantido, maior dos bombais. Mostra pro mundo essa festa dos tupinambás. O varibumba tambor faz tremer o chão. Bate meu coração no compasso de emoção. Reina meu boi garantido, maior dos bombais. Mostra pro mundo essa festa dos tupinambás. Hey, hey, hey. Mostra pro mundo essa festa dos tupinambás. Vai, minha linda, contigo. Agora é caprichoso. É o carnaboi, é o esquenta do carnaboi. Essa vai pro seu Miguel Novo. Caprichoso, olha, ele é caprichoso. Meu papaizão, paizão, paizão. Carnaboi, dia 12 de fevereiro. Confirmadíssimo, vai ter, vai ter, vai ter. E hoje tem o que, Marcia? Hoje, hoje? Hoje é o esquenta lá no Tacacá na Bossa. Vamos pra lá a partir das 7 da noite. Vários shows maravilhosos. E o nosso pop da selva vai estar lá. Marujada, também, né? Ixi, também Israel Paulaim. Quem mais?
a galera. Batucada, batucada, batucada. A mó galera bovina. Vamos lá. Hora de caprichoso, então. Arru, arru. Fazer caprichoso, vai fazer caprichoso. Senão o povo reclama, é morrona, só briga. É, é verdade. Vamos fazer caprichoso. Ninguém gosta mais desse boi do que eu.
gosta mais desse boi do que eu. Ninguém gosta mais desse boi do que eu. Nas minhas cores meu canto é franco, o azul do céu e o branco é o encanto. E teu boi caprichoso bailando de novo, renasce com ele cantando meu povo. Ninguém gosta mais desse boi do que eu. Oi, oi. Ninguém gosta mais desse boi do que eu. Ninguém gosta mais desse boi do que eu. Ninguém gosta mais. Bora, Marcinha, no ping-pong, bora contigo. Vai. Acho que agora foi. Acho que o nosso amigo agora vai. Que ótimo, hein? Bacana, já foi? Era 3-3? Três, três. Muito bom. Nem parece, muito rápido, né? Rápido. Muita animação. Muito bem, minha gente. Muito boa tarde. É verdade, vamos embora. Ainda tem muita toada aí pra vocês, tá certo? É o BNC no Carnaboi 2018. Você compartilha, você... fazemos o seguinte, você vai interagindo junto conosco, você do lado aí e nós aqui desse lado levando muita toada para você e convidando você para curtir dia 12 de fevereiro no Sambódromo Carnaboi 2018, Amazonas Tour, montando esse evento junto com o governo do estado do Amazonas. Então é muito importante para nós. E aqui nós queremos agradecer minha querida Márcia Novo com a gente. Obrigada. Tudo bem? Tudo ótimo. Melhor agora. Melhor agora, né? Arrebentando. Arrebentando, correndo atrás, e é isso aí. Vamos que vamos, 2018 já começando a todo vapor. Daqui a pouco eu vou mandar um abraço aqui, mas os teus fãs lá de São Paulo estão aqui com a gente, olha aqui na live. Aí, que bacana. Né? Carinho do Boi, meu irmão, muito obrigado. Obrigado, eu que agradeço, Preto Velho. E pra gente é uma satisfação. E já convidando a galera pro Carnaboi, o Resgate do Carnaboi, esse evento que não acontecia, e nesse novo governo é uma nova etapa, e a Amazonas Tour, a SEC e todos estão empenhados do governo em trazer esse evento que é a cara do Amazonas, que é a cara de Manaus, para dentro do Sambódromo novamente, e a gente levar essa galera para interagir com a gente, correr atrás do trio e dar a volta no trio com a gente. E nós estamos apenas no quinto programa do BNC no Carnaboi 2018 e nós já ultrapassamos 356 mil pessoas já alcançadas aqui com esse nosso ritmo gostoso. É o carnaval com o nosso ritmo. Com certeza. Né? Inigualável. Diz Israel, e desse formato só acontece no Amazonas. No Amazonas. Só tem um carnaval com toada no Amazonas. Em outro lugar não tem, no planeta Terra. Não tem. E olha, você é o nosso convidado porque dia 12 de fevereiro são 24 artistas que vão estar em cima dos trio elétricos levando toada de Garantido Caprichoso. Também vai ter Garanhão, não é isso, Márcia? Vão ter os bois de Manaus. Os bois de Manaus, né? Garanhão, Corre Campo e Brilhante. Isso. Vão estar presentes lá no Carnaboi. Tá certo? Bem, mas aqui eu quero mandar um abraço à Joana Dark, lá em São Paulo, diz que é sua fã, já foi lá. Um abraço, Joana. Abraço, Joana Dark, minha querida. Simões Nobre está curtindo lá em Portugal e ele disse só assim para matar a saudade da minha terrinha. Olha, tá vendo? O BNC vai longe, mano. Vanessa Reis está curtindo essa live lá no estado do Pará, muito obrigado. A Tati Carvalho, Nova Alvorada 2. Tássia Helena está na cidade de Maués, ela disse, Maués está com saudade de você, Carlinho do Boi. É verdade. Terra me do chama, Guaraná. Me chame aí que eu estou indo. E se me chamarem, eu vou também. Vamos junto, vamos fazer só um pacote, né, Márcia? Eu acho. E aqui como? Também a Juliana Silva está curtindo lá na Itália essa live do BNC no Carnaboi 2018. Mas tem muitos alores, eu adoro falar alores, que são vários alôs, né? Também quero mandar uns beijos. Fica muito esquisito. Preto Velho, e falar em Itacoatiara. Cara, dia 3, no próximo sábado eu vou estar em Itália, né? Eu lembrei de Itacoatiara. Terra pintada. Vou estar dia 3 aí em Itacoatiara. Quero ver minha aparentada aí de Itacoatiara, meus amigos e meus fãs, na banda do cinema do Dibão. Essa banda é sensacional. Vou fazer a abertura oficial do Carnaval em Itacoatiara. Carlinhos do Boi Banda vai estar aí. A gente vai fazer muita onda. Olha aí, ó, e o BNC tá lá em Itacoatiara, né, com uma audiência maravilhosa, de vez em quando eles entram com a gente. Olha aqui, o Naldo Rodrigues, que é o jornalista e colunista lá de Parintins, está mandando um abraço a você, Márcia Novo, e também ao Carlinho do Boi. Ei, Naldo. Mais Naldo, um abraço aí, olha. Armando Carvalho, Curitiba, curtindo aqui essa live maravilhosa. Deixa eu ver quem mais está com a gente aqui. Cristina Garcia, Carlinho do Boi é top demais, vou estar com você. Opa, tamo junto. Anderson Lobato Bentes, eu e Sara Lobato aqui em Terra Santa, Pará, curtindo o nosso Boi Bumbá.
Linda blusa, Márcia. Meu boi lindo, ficou, combinou com você. Obrigada. É a Edna Maia aí, ó. Tá Azul. Vendo? Rapaz, esses internautas, eles vão nos detalhes, né? E aqui, Adriano Borges, de Votuporanga, interior do estado de São Paulo, curtindo. E em Florianópolis, Santa Catarina. É Votuporanga, né? Votuporanga. Então tá aí. Bora, meu irmão. Elisandro Alfaia, já estou nesse Carnaboi. Um abraço para vocês, Ney Amazonas. Quero mandar um abraço ao Ney Amazonas, que ontem, lá no evento da amostra dos Tururis para o Carnaboi de 2018, estava lá. Eu quero, assim, externar esse carinho por você também, Ney Amazonas. É um fanático pelo nosso ritmo, não é isso? É, vocês falavam agora há pouco que hoje tem tacacá na bossa. Sim, hoje é o esquenta, né? Vai ter vários tacacá artistas. Com toada, né? Vai olha, ter... tacacá com toada, que já é uma bossa, olha. Para completar a bossa, só faltava eu ir lá na bossa. É, a Márcia, procura aí que... Eu vou até confirmar quais são as atrações. Mais uma, mas, as atrações ó, tá aqui. São Israel Paulaim. Paulaim e Batucado, do Garantido. Príncipe do Boi. Márcia Siqueira. Clinge Araújo. Carlos Batata e Arlindo Júnior. Olha aí, com a Marujada e a Marujada e a Batucada. E também vão ter os grupos de dança, grupos, né? CDC e Somos um Show. Rivaldo e Edinalda. Isso. Rivaldo e Edinalda. Um abraço, Rivaldo. E eu vou estar lá também apresentando. Quero dizer que hoje o Orsinho Júnior me fez esse convite. Eu e o meu querido Kenis Breves. Tá legal. Vendo? Parabéns, de parabéns. Bem, essa banda, quero aqui, que está torcendo aqui atrás de mim, meu querido Valteir dos teclados. Está melhor de que segunda-feira. Segunda-feira ele estava puxando aqui, olha. Meu querido Geraldo Brasil ali com a gente. Né? Um abraço aqui no sul do meu querido Caio, que disse o seguinte. Pode pegar água. Carlinho do Boi, falando nisso, pega logo a água. Opa, me dá uma aguinha aí. Molha a sua palavra. Ele disse preferi o preferi outra Caio, coisa, né? Mas só tem água. Eu poxa, olha aí, Neuto Correia. Olha aí, Neuto, já estão querendo uma espumosa aqui. Eu estou expulso da casa do Neuto. A última vez que ele foi no hashtag saí Toadas... carregar. Foi, já era quase 5 da manhã, Carlinhos. Mas o Caio disse que o megafone, vixe, tem vários tons. Aí todo mundo zentem. Valeu, Caio. Meu querido Márcio Dornelles aqui com a gente também. É o seguinte, tem muitos alores aqui, mas a moçada está pedindo toada. Vamos de toada? Vamos, mais uma bateria de toada aí. Vamos. Muito obrigado. Vamos continue nessa. Compartilhando. Continue agora falando sim. Onde você está nos assistindo, porque esse programa é o BNC no Carnaboi 2018, feito para você. Ok? Bora, Márcio, é contigo. Sexta-feira, vou estar no Boteco Ovelhas, no esquenta do Carnaboi. Tá com minha amiga Marta Braga, hein? É o Dornelles que tá falando pra fazer o comercial, Marta, aqui toda hora. Ahu! Tiririri, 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 tiririri. Paraponera, paraponera, Parintins é dos Parintinti, Parintins é dos Tupinambá, Parintins é dos Parintinti, Parintins é dos Tupinambá, guerrilheiros de sangue tupi, defensores do chão de Ruda, guerrilheiros de sangue tupi, defensores do chão de Ruda, cavaleiro Curuminhaçu, Amazonas Cunhampisaçu, cavaleiro Curuminhaçu, Amazonas Cunhampisaçu, paraponera. Vai na luta absoluta sobre as árvores baixando sobre o rio. Vai, vai, cuspindo fogo, fogo. Origala frio, me proteja, pai do pão. Cuspindo fogo, fogo. Origala frio, me proteja, pai do pão. Ahu, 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 ahu. Tiririri, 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 tiririri. Paraponera, paraponera, Parintins é dos Parintins,
Parintins é dos Tupinambá. Parintins é dos Parintintim. Parintins é dos Tupinambá. Guerrilheiros de sangue Tupi, defensores do chão de Rudá. Guerrilheiros de sangue Tupi, defensores do chão de Rudá. Cavaleiro Curuminiaçu, Amazonas, Cunhambis, Açu. Cavaleiro Curuminiaçu, Amazonas, Cunhambis, Açu. Para Panera, vai na luta absoluta sobre as árvores, marchando sobre o rio. Vai, vai, cuspindo fogo, fogo. Dor e calafrio, me proteja, pai do pão. Cuspindo fogo, fogo. Dor e calafrio, me proteja, pai do pão. Arruz, é contigo. Nessa época aí, Mazinha, o meu boi bonito veste a luz da tradição. O meu boi bonito veste a luz da tradição, mostrando os nossos costumes da proa do batelão, nossas origens caboclas, posse, miscigenação. Eu só brinco boi porque eu sei brincar, sorrindo, cantando, bailando. Eu só vim com o boi, porque eu sei brincar, sorrindo, cantando, bailando, batuque tocando, pro boi balançar. Balança, boi, meu boi bonito, faz meu povo delirar, te pedir tu comigo é bela boa, vai ter pé de moleque tarubá. Balança, boi, meu boi bonito, as ciganas vão. Vai arretar, vai Massinha, bora! Ei! Sim, não, sim, não. Olha o carnaval chegando, esse clima pra cima. Colo da mãe natureza, nos braços do meu rio mar. É parar, apontar, disparar. Fogo, fogo, fogo. Atenção, preparar, apontar, disparar. Fire, fire, fire. Meu povo é tomada, vida expurgada sem ser defendida. Preparar, apontar, disparar. Fire, fire, fire. Atenção, preparar, apontar, disparar. Vou tocar aqui pro meu amigo Zezinho Cardoso, que tá ligado na gente aí. Vento Norte pra ti, Zezinho. Parabéns pelo teu aniversário essa semana, meu rei. Parabéns, Bernardo de Paula, também. Aniversário maravilhoso ontem. Parabéns pra você. Vamos!
assobia e me banha de emoção. Amor errante, paixão distante, azul é sempre cor de navegante. Azul é sempre cor de navegante. Vento norte que vem, faz patua de nuvem, meu céu na cor da esperança. A paz se agiganta nos olhos de uma criança. Vento que vem, balança canarinas no rio. Vento que traz a saudade de quem já partiu. Deixa acender a fogueira do meu São João. Faz ecoar os tambores da minha nação. O vento norte faz o meu coração navegar. O vento norte faz o meu coração navegar. É a cara do Amazonas, é a cara do Brasil, é a cara de Manaus. É o Carnaboy voltando. Obrigado, governo do estado, Amazonas, do Sec. Associação dos cantores e compositores de Toada, Alex, os meninos aí, aquele abraço, valeu. O vento norte que seduz minha laçada, assobia e me banha de emoção. Amor errante, paixão distante. Azul é sempre cor de navegante. Azul é sempre cor de navegante. Vento norte que vem, faz patuar de nuvem, meu céu. Dando show, dando show. A audiência é sensacional. Já foi? Sucesso! Isso é um sucesso. Eu tô aqui só no... Sucesso que bom, sucede que sucessivamente pode. Sem cessar. Sacesse sucesso! Cara, maravilhoso, maravilhoso, sensacional. Muitos comentários. É, muita gente pedindo toadas aqui, parabenizando vocês dois. Que dupla maravilhosa. Dupla de dois. Só arreto. A Ana Maria perguntou se vocês dois vão estar no mesmo trio. Rapaz, quase, a gente quase, quase. É Elimar, a gente. Não acredito, não. Disseram, rapaz, um preto e uma loura, o negócio não vai dar certo. Então, e era juntando com, antigamente, no primeiro sorteio que houve, era eu, Carlinhos e Prince do Boi. Imagine como é que ia ser. Ia ser ladeira abaixo, ladeira assim, ia ser uma onda. Agora a gente tá, eu tô com o P.A. Chaves, maravilhoso, sim, e a Marcinha Siqueira. Então estaremos lá. E tu tá com quem no trio? Eu, Fábio e Ricardo Lira. Também vai, maravilha, ser legal. Mas disseram assim, porra, um preto e uma loura não vai dar legal. A Márcia Siqueira esteve aqui no primeiro programa, na quarta-feira, e ela disse que era a Márcia Novo, que era você, e a Márcia Velha, que não. Olha, Márcia. Ei, Márcia. Ela tá nos assistindo, ela mandou um abraço aqui pra você. Beijo, beleza, pra você, Marcinha? Márcia. Beijo. Né? Mas aqui é o seguinte, tem muitos alores, mas aqui eu destaquei aqui o Rosivaldo Cordeiro, tá, opa, mandando um abraço a vocês dois, direto de Paris. Paris, é o homem que manda em Paris agora. É, tá lá, o um abraço aqui do Valteir, dá um abraço pra ele aí que tá mexendo com o maestro aí, tá vendo aí, meu querido Rosivaldo Cordeiro. O Luiz Marcos, ele colocou só a cidade, eu queria saber o estado, mas é Vigiapá. Eu conheço o Aicurapá, né? Eu também conheço o Aicurapá, a do Acá. E conheço o peixe chamado Mapará, que, pelo amor de Deus, é maravilhoso. Delicioso. Você já comeu, Márcia, Mapará? Assadinho, na folha da bananeira. Minha nossa, você já comeu, Carlinhos? Ah, claro.
Índio não vai comer peixe. É verdade. Índio come peixe, peixe come índio. E lá em Parintins o pessoal apelidou o peixe mapará de filho de boto. Porque é pitiu demais, meu irmão. É verdade. Muito pitiu. Oi? Vigiar. É no Pará? Olha, a produção está me informando aqui que a cidade de Vigia do Luiz... É, a produção é rápida. Ela é no estado do Pará. Mas eu acho que é Vigia o nome da cidade. Ele colocou o Pá aqui, que é Pará, né? É, então vamos lá. Eu que errei, então. Vamos lá. É, Maxwell Mendes. Além do interior do estado do Amazonas, tem o interior da cidade do estado do Amazonas. Que é rural, né? A cidade do Caburi, em Parintins, está curtindo a gente. Pô, legal, legal. É, maravilha. Ótimo. É, lá a cidade do Caburi tem mais ou menos 14 mil pessoas morando ali na cidade do Caburi. É muita gente mesmo. Tem algum alô aí, Márcia, que você quer mandar? Quero mandar um alô lá pro povo do Limão. Lá pro povo do Limão. Eu ia mandar um alô, mas a operadora mandou um aviso para mim que acabou meus dados móveis. Não acredito, não. Puxe daqui o Wi-Fi, por favor, do BNC, cara. Eu quero mandar um beijo para tia Rosiane Novo. Opa! Rosiane Novo. Se ela não tá vendo agora, ela vai ver daqui a pouco. É, e é o seguinte, a Rosiane Novo tava no primeiro tacacá com toada na bossa, eu já tô dando novo nome. E ela nome. Vai comigo hoje de novo, vamos, de novo. Já tá marcado. É porque o nome lá do Lago São Sebastião é tacacá na bossa, não é isso? Aí eu já apelidei de tacacá com toada na bossa. É muita pavulagem, é, né, muita bicho? Pavulagem dessa cabucada aqui. Mas é o seguinte, esse aqui é o programa BNC no Carnaboi 2018, resgatando o novo formato do Carnaboi para 2018. Vai ser dia 12 de fevereiro. Você que está nos assistindo aí, seja lá qual for o lugar que ainda você não escolheu brincar o carnaval, vem aqui para Manaus. Venha para Manaus aqui com a gente brincar o carnaval com nosso ritmo, que é a toada do Boi Bumbá, tá bom? É, Alfredo Júnior está dizendo, canta o Saritó, Carlinho do Boi. Comigo. Se eu pegar Minha Saritó, especialidade. Né? É verdade. E aqui pediram, eu acho que foi para Márcia Novo, Decameron, meu querido Valtteri. Pediram aqui Decameron. Pula, pula. Olha, o Ney Amazonas está colocando outro comentário maravilhoso aqui. Eu não sei, mas vou aprender essa aí toda. Que maravilha ver esse resgate. Parabéns a todos que estão realizando e nos proporcionando esse espetáculo dessas belíssimas toadas. Ney Amazonas, é um carinho também muito grande. Preto Velho, eu queria frisar algo antes de mais nada, que esse resgate está surgindo aí pela uma boa vontade dos meninos da nossa associação de levantadores de toadas e compositores do governo do estado do Amazonas Tu e da SEC, que era um evento que já... Há dois anos que não... Não tinha, né? Ele era no sambódromo, aí levaram para os bairros, certo. Nas zonas dos bairros. Foi um formato que tentaram dois anos, também não deu certo. Aí, nos últimos anos, foi limado. Foi um evento que foi extinto, né, do carnaval. E hoje, com boa vontade da nova administração do estado do Amazonas, com a Amazonas Tour, com a SEC e com todas as secretarias envolvidas, e além da associação dos meninos que foram lá e pediram, imploraram em nome dos artistas, e hoje está aí, o Carnaboi volta para o sambódromo com esse formato maravilhoso de fazer o carnaval com o nosso ritmo, que é quando se fala em aparecer o carnaval nas regiões do país, aí Olinda aparece o frevo, né? Isso. São Paulo, Rio aparece as escolas de samba, e aqui em Manaus... Na Bahia, o axé. E aqui em Manaus aparece o carnaboi, aparece os bois elétricos saindo, né? Então, para a gente isso é muito gratificante, muito legal. Cara, e a gente não pode perder isso. É. Nós, amazonenses, não podemos perder as nossas raízes, as nossas culturas. E assim, essa valorização da nossa música que é atuada. Com certeza. É isso aí. Eu falei no programa passado justamente isso, que nós, amazonenses, nós temos que ser barristas com o nosso ritmo, né? E o nosso ritmo é a toada, é o boi bumbá, né? Então, que é o cartão postal do estado do Amazonas, né? Hoje, qualquer navio que se atraca aqui no Trapiche, aqui em Manaus, é a toada do boi bumbá. Eu acho que essa volta do carnaboi, eu acho que a gente pode até ir mais além. Eu acho que a gente tem que começar agora a brigar pelos espaços na rádio. Sim. Eu acho que a gente tem que voltar... A tocar toada e música regional. Eu acho que também esse movimento deu uma esquentada, não porque eu estou aqui, porque eu sou seu amigo, eu sou amigo do Neutro, foi quando voltou, quando o BNC, hashtag toada, foi um marco inovador, foi o divisor de águas para isso começar a aquecer novamente. Parabéns ao BNC. Obrigado. Verdade. Vai voltar o hashtag toada.
agora em março. Já vai começar a esquentar. Já vai começar, já vamos começar o hashtag toalha. E convida para aqueles, assim, claro, na casa, que vai até 4 horas da manhã. Eu quero precisar ir também. Vamos, bora, Márcia. Você já está intimada aqui. É, você e a Márcia Siqueira. Ela disse que. Siqueira. Vai ficar, olha aí, Nilton, vai ficar um belíssimo programa. Hashtag Toadas aí com Márcia Siqueira e Márcia Nova. Né? As Márcias, né? As Márcias da Toada. Márcia ao quadrado. Olha aqui, o Luiz Marcos. Fico muito feliz pela transmissão. Morei em Manaus 20 anos e hoje consigo relembrar os tempos de Bar do Boi, Carnaboi e os momentos felizes que passei aí. Vocês estão de parabéns. Valorizar artistas locais é sempre bom. Ana Silva colocando aqui. Elissandro Alfaia de Souza, manda um abraço pro Valtei, ele é o cara. Olha aí, Valtei. Tá tendo, tá vendo? Um fã clube dele quem aí. Foi que mandou esse agora alô pra eu saí puxando aqui, tem beijinho pra cá, beijinho pra lá, é mó onda. Valtei tem fã clube no boi, papai. O Ayrton Gastelu colocou Toada é vida. Colocou aqui. Carlos Moraes, manda um alô pra gente aqui em Humaitá, Amazonas. E quero fazer um convite aos músicos aí para fazer a nossa primeira roda de toada da minha banda de toada Fronteira Ritmada. Me chamo Carlos Moraes. Olha aí, ó. Maravilha. Olha aqui, meu xará. Aqui tem um alô aqui para você, carinhoso, do nosso diretor do BNC aqui. É? Aliás, uns dos diretores, né? Olha. Robson Correia colocou, Márcia Novo tem muito talento. Não desmerecendo Carlinhos do Boi, nem o Clint Araújo. Mas a Amazônia é boi bumbá. Com você, olha aí. Tá vendo? Olha aí, Robson. Vai dar problema em casa, mais tarde. Dani Pinheiros, parabéns para essa dupla show de toadas. E Ana Silva, sou de São Paulo e assistindo vocês. Obrigado. Alfredo Júnior, um beijo para você, Marcinha. Olha aí, Alfredo Júnior. Marcos Nicásio, sou seu fã, Márcia Novo. Beijo, meu amor. Edna Maia, curtindo aqui em Japiim. Genilson Medeiros, parabéns por valorizar nossa cultura. Petro Velho, um abraço. Obrigado, meu querido Genilson Medeiros. Ele que é irmão do Tony Medeiros. Um abraço à dona Geni. Tá? Muita saúde a ela. O Geraldo Brasil dizendo que é o Caxinguelê? Caxinguelê, olha aí, Genilson. Marcos Nicá de Petrópolis na área. Jéssica Araújo, faço... Logo, competição de emoji aqui. Ah, tá fazendo competição aqui, né? É que teve um cara que entrou colocando uma carinha zangada. Isso não deve gostar da nossa toada e entra só de sacanagem, né? O trio com Carlinhos do Boi é o melhor no Carnaboi. Majore Marcelino Araújo. Obrigado, Majore. É porque você tem uma hora que você dá uma volta no trio, não é isso? Esse ano, se Deus quiser, a gente vai fazer a volta no trio. Porque por conta do espaço, né? Esse ano a gente vai ver se a gente consegue... remanejar pra gente fazer a volta no trio. E vai ser uma volta muito louca. Porque... Pode pedir um negócio? Pode. Você vai pra um lado, né? Dá pra você ir pro outro de novo? Que a gente fica meio tonto. Não, eu vou e volto e eu vou levar. Eu vou levar o Ricardo e vou levar o Fábio pra gente fazer junto. Lá no meio da galera. Pô, legal. Show de bola. Bem, hoje você não pode perder tacacá com a na toada. Tacacá na bossa, no Largo São Sebastião. Com a Lindo. Seu Joaquim tá bem, né? Seu Joaquim? Um abraço, seu Joaquim. Levar uma cuia lá pra gente hoje, tá? Vamos lá para mais uma bateria de toadas. Bora. Tá bom? E depois a gente voltamos aqui com nossos alores, tá ok? Compartilhe e converse conosco aqui, tá bom? Márcia Novo e Carlinho do Boi. O pai chegou. Já tem água aí. Peraí. De qual batalhão? Agora vai, pros caprichosos essa aí. Bora ver, vai ser ensaiada agora, vai. Comigo, vai. Canaciuê, canaciuê, tatauapã, tatauapã, nomeia. Arapiá, obiá, sob a luz do luar, nas terras de Berocã, Canã, Canã, nas margens do rio Araguaia, Aruanã, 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 que não sou eu, que se fez a luz. No sopro da vida. Se esse Carajá, feiticeiro do fogo,
escuridão. Ei, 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 feiticeiro da taba, eleva o olhar, vem clarear, ó lua, todo meu chão, meu chão, meu chão, meu chão, meu. Via, arapia, ovia, sob a luz do luar, nas terras de Berocã, Canã, Canã, nas margens do rio Araguaia, Aruanã, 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 que não sou é a que se fez a luz. Carajá, feiticeiro do fogo, entrou a cantar, a fugitar a escuridão. Ei, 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 feiticeiro da taba, eleva o olhar, vem clarear, ó lua, todo meu chão, meu chão, meu chão, meu chão, meu. Escura é fogo, fato. Gênio protetor dos campos e das águas. Cobra grande boiaçu,
Boiuna, boiuna, sucuriju, a fera que surge do nada. Corre no corpo arrepio, o sangue das veias fica frio, o fogo que a água não apaga. Facho de luz ilumina a escuridão. Seus olhos de fogo encanteiam, caçando puros sem grandes rios. A dona da noite, a toca da noite, a dona da noite vai chegar. Noitatá, fogo no ar, fogo no ar, cobra de fogo, boiaçu, boiú na flutua. Ah, noitatá, fogo no ar, cobra de fogo, boiaçu, boiuna flutua. Brilho no rio, em noite escura é fogo fato. Gênio protetor dos campos e das águas. Cobra grande boiaçu, boiuna, boiuna, sucuriju, a fera que surge do nada. Corre no corpo arrepio, o sangue das veias fica frio, o fogo que a água não apaga. Facho de luz ilumina a escuridão. Ei, ei, ei. Seus olhos de fogo encandeiam, amando por e sem grandes rios. A dona da noite, a boca da noite, a dona da noite vai chegar. Oi, tatá, oi, tatá. Fogo no ar, fogo no ar. Cobra de fogo, boiaçu, boiú na flutua. Noitatá, noitatá, fogo no ar, fogo no ar. Cobra de fogo, boiaçu, boiú na flutua. Noitatá, noitatá, fogo no ar, cobra de fogo, boiaçu, boiú na flutua. Noitatá, noitatá, fogo no ar, cobra de fogo, boiaçu, boiuna flutua. Boitatá, é contigo, Carlinhos. Eu digo assim, eu vou te pegar, eu vou te rasgar, e o trio vai balançar no bumbódromo do sambódromo de Manaus, na segunda de carnaval do Caraboi. Vem surgindo, explodindo, vamos botar essa televisão mais dramática. Vem surgindo, eclodindo na vegetação. Bate o ara, bate o ara, na caverna, na floresta, no covil das onças pintadas. Ele surge gigantesco na caça de vidas abandonadas. Raios rasgaram os céus dos Parintins. Sentido sem sorte na mata, a morte professa o fim.
vegetação. E na guitarra, meu amigo, volta aí, vai. Muito bom, muito bom, meu irmão. Pelo amor de Deus, tá o que há de mais moderno aqui. Essa nossa live BNC no Carnaboi 2018. Tá maravilhoso. Gostei, foi na hora que o Carlinho disse. É, faz teu nome, Valtei. Porque o cara. Fez bem. Ensaiadinho. Né? Não, e aqui as fãs aqui, Valtei. Depois tu dá uma procurada aí, tem muita gente aqui. Só as vai dar problema em casa. Só as Valtietes, olha aí. Vai dar problema em casa. Olha aqui, o Valmix Marques de Goiânia manda um abraço para os meus sobrinhos Rodrigo, Raniele e Mona Lisa. Vanessa Fortes Becil, tá top demais. É, Andrade Saturino, vai cantar ruim. Assim, na terra do Pablo Vittar. E, maninho, melhores teu coração, maninho. Tu vê essa hora aqui, mandar uma mensagem dessa pra gente, tá trabalhando aqui, mano. Melhora teu coração, maninho. Deus te salve de todos os pecados, Senhor Jesus. Amarra esse nome dele. Como é que é o nome dele mesmo? Eu vou salvar esse nome aqui. Pois é o Andrade Saturino. Anota aí que eu vou... Botar na boca do sapo, costurar e jogar em cima do telhado. Pô, Saturino, isso não é nem nome. Isso é um cara de Saturno, como é que ele vai... Isso daí é um acidente de carro, olha. Brincadeira. Vanessa Fortes tá dizendo que tá top demais. Deixa eu ver quem mais. Davi Nogueira, um abraço, meu primo. Bruno Costa, para mim este é um dos melhores da Toadas aqui. O BNC tem... Tenho um imenso prazer em receber essas feras, Márcia Novo e Carlinho do Boi. Neto Batucada, show! Um forte abraço, meu primo, você é só sucesso. Viajando no tempo, valeu, pessoal! Denis Pinheiro também, Odomar Novo, parenta! Odomar Novo, deve ser seu primo. Com certeza. Né? Os velhos não, todos novos são teu primo, teu parente. Odomar é meu parente, é Valmix meu parente. Marques, um grande abraço! Aqui sou de Goiânia, mas amo Manaus! Tempos bons dessas toadas, até as coreografias eram fáceis de aprender. Também tem muita gente reclamando sobre coreografia. Eu aí, já né? avisei. O que é? Muita eu gente venho há 10 anos avisando isso. As coreografias das toadas, né? Tão difíceis, né? Um abraço, meu primo, Davi Nogueira. Alfredo Júnior, valeu, Carlinho do Boi. Essa toada é show. O Saritó, olha aí. Valeu, Alfredo. Né? Tem muita gente aqui. Pai te ama. Bem, eu quero pedir... olha só,
O nosso alcance aqui desse programa já está em 123 mil pessoas. Pelo amor de Deus. Então, mais de 100 mil pessoas aí. Beleza. 123 mil pessoas. Só esse programa. Né? Ainda tem gente que... Enfim, mas vamos lá. É o seguinte, eu pedi a produção para colocar o número de contato da Márcia Novo e do Carlinhos do Boi aí, para você contratá-los para a sua cidade. Levar esse combo. É, levar esse combo. Para o seu interior. Olha aqui. Vai. A Márcia Novo, ela não canta só toada, tem outros ritmos, já vi um show seu maravilhoso, né? Na verdade, esse ano é o meu primeiro ano no Carnaboi. Eu fiz muitos Boi Manaus, no trio do Israel, no trio do Carlinhos, do Carlos Batata. E agora, primeiro ano aqui no Carnaboi. Carnaboi. Você esteve no Boi Manaus, né? Em outubro, sim, não foi? Sim, estive lá com o Clínio Araújo e o Tony Medeiros e a Vanessa Alfaia. Boi bombar sempre, né? Porque meu pai é aquele cara que escuta boi todo final de semana. Eu nunca vi um ser humano desse jeito. Quando ele vem com a caixinha dele, os vizinhos já saem correndo. Não, porque é todo final de semana. E depois nós vimos uma live, nós ficamos até com vontade, eu e o Neuto Corrêa, porque o BNC estava transmitindo ao vivo, né? Lá o Boi Manaus. E vocês estavam no apartamento. Foi, ano que vem tem antes mais. Antes na praia, fazer. Depois o apartamento. Olha, ele já sabia. Olha, pois é, a gente se encontrou para fazer um som na beira do rio. Aí o Davi, vamos fazer ao vivo logo aqui, logo, não sei o quê. Eu falei, vai. Quando veio, meu irmão, foi uma repercussão foi louca. Muito mesmo. Olha, mas aí na tela está o número de contato da Márcia Novo, que é 011. Da Márcia é 011-97... 189-2898. Falar com quem aí? Você mesmo? Tiant. Eu não sei falar em inglês, comadre. Só acabou que ex. De Chaz, eu vou falar. A gente fica pra lá e pra cá, né? São Paulo, Manaus, mas minha base tá em São Paulo hoje. Então quer dizer, né, que Chai é pra lá e pra cá, é? Chai! Chai, que coisa Chai! Olha, o Carlinho do Boi, o contato é 92 Amazonas, é 992-34-7789. Falar com quem? Comigo mesmo. Chai? Chai? É com o Tchatchai aqui. Fala com o Tchatchai aqui. Boa, boa. Olha aí, Duda Araújo, Valteí Geraldo Brasil, abraço da galera de Arujá, São Paulo. Olha aí, rapaz. Tá vendo aí? Tá chegando. É. Pô, tá bom. Olha, os meninos. Não vai mais, não vai mais. Vem cá, Márcio, vem aqui, Márcio. Vem cá. Pô, constrangido. No próximo, a gente não vai. Foi constrangido. Produção, no próximo, nós vamos mostrar aqui nosso querido Caio Zentzen e mais o nosso querido Márcio Dornelles. O Geraldo do Brasil, ele cochila ali, mas tem fã, pô. De vez em quando ele tá cochilando ali, o Geraldo. Deixa eu ver, Roberto Chirano, parabéns, tá top. Edna, e vem pra... Ah, tá, ela tá aqui falando lá do cara que veio criticar e tal, né? Aff, ela colocou. Ulisses César Marinho, Carlinho, tô te aguardando sábado em Itacoatiara. Abraço. Vamos tá por aí. Cecinha. Vamos tá lá na banda do cinema do Dibão. E vai ser o maior sucesso, a abertura do carnaval oficial de Itacoatiara, levando o Carlinhos do Boi, né? Pra fazer não só boi, mas os ritmos diversos, porque a gente tem um show muito direcionado para o interior do estado, e a gente tem andado o interior do estado todinho, e graças a Deus, obrigado pela receptividade em todos os municípios que a gente chega. Do norte ao sul do Amazonas já estivemos, estamos voltando do sul ao norte agora, novamente esse ano, com um novo show, com muito reggaeton, com muita toada, com muito forró, com muito axé, um show bem para cima. É um show time. É um show do tchai aqui. Olha aqui, avisando aqui mais uma vez ao Manuel Neto que hoje vai ter Carnaboi lá no Largo São Sebastião, tá? A partir das 19 horas, vai Arlindo Júnior com a Marujada de Guerra, Israel Paulo Aim com a Batucada, Clínger Araújo, quem mais, Márcia, me lembra aí? Márcia Siqueira. Márcia Siqueira, Prince do Boi. Israel Paulo Aim. Israel Paulo Aim. Batucada e Marujada. Batucada e Marujada. Acho que o Carlos E os que Batata. Vão aparecendo lá, Carlos voltando, Batata rapaz. Carlos também. Batata. Carlos Batata. Carlos Batata, que já esteve aqui com a gente, tá bom? Bem, amanhã aqui no programa nós vamos ter... quem eu falei pra vocês que fugiu aqui da memória, pô? Não, amanhã é quinta, é quarta-feira amanhã? Já te digo, vou pegar aqui quinta. Na nossa listinha aqui. Pegue na lista aí, Márcia, me ajuda lista aqui. Agora aqui. Agora, amanhã, quinta-feira, é Prince do Boi. Olha aí. Aqui tá dizendo que é só ele mesmo amanhã. Só o Prince do Boi. E na sexta-feira, Ricardo Lira e Clínger Araújo.
na sexta-feira, mas se eu não me engano, já mudou, porque sexta-feira o Arlindo Júnior vai estar aqui. Ah, é? Então mudou, mandaram ainda agora. É porque o Arlindo vai viajar no sábado e não vai poder estar na outra semana, entendeu? Enfim, vários bovinos. Vários cantadores de toada, tá bom? Quero agradecer mais uma vez você, minha querida Márcia. Obrigado. Muito obrigada. Já está intimada para ir no hashtag. Vamos nessa. Tá lá na ilha, aquele foi demais. Aquele foi sensacional, né? Foi... Não, lá na ilha o hashtag toada fez o encontro dos amos antigos de Garantido e Caprichoso, João Batista Monteverde e o nosso querido Machado. Né? E foi maravilhoso. Aí teve Emerson Maia, Chico Garcia, da Silva, Tadeu Garcia, especial. Hinaldo Medeiros. Foi o que há de mais moderno. E vamos estar voltando com o hashtag Toadas, tá bom? Carlinho, meu irmão, obrigado mais uma vez. Obrigado a você, obrigado a toda a diretoria do BNC, ao Neutro. E obrigado mesmo por estar aqui para a gente. É uma satisfação muito grande quando a gente pode sair e vir ter um espaço desse, um espaço que é maravilhoso para a gente, né, Márcia? Com que certeza. É artista. A gente divulga a nossa música, a gente divulga o nosso ritmo para todo o planeta Terra através de vocês. A gente é que tem que agradecer esse espaço que vocês vêm dando aí para a gente. Muito obrigado. E eu queria convocar todos os nossos amigos manauaras, amazonenses, para virem para Manaus, para estarem com a gente nesse carnaval. No carnaval, com o nosso ritmo, é o único do planeta Terra. Vem pra gente, segunda-feira, dia 12, no Sambódromo. E compre os nossos tururis que vão ser vendidos nos pontos de venda, shopping center hoje de Manaus. Hoje já vai estar no Tacacá na Bossa, os nossos tururis. Comprem lá e vá participar dessa festa com a gente, porque nós temos que valorizar o que é nosso. Valeu. Você se arrepiou aí, meu grande amigo. Quando eu falo em cultura, quando eu falo em Amazonas, a gente se arrepia, realmente. Porque a gente fala com o coração. Mentira, razão, porque tu tá aqui do meu lado. Oi. Tá. Você tá do lado da Márcia Novo. Márcio Dornelis, meu irmão, obrigado mais uma vez. Obrigado, Caio Zentzen, aqui com a gente. Geraldo Brasil, volta aí, tá bom? Vamos lá. Amanhã, a partir das 16 horas, você já tem aqui o convite para curtir o BNC no Carnaboi 2018, tá bom? Nos encontramos daqui a pouco, às 19 horas, lá no Tacacá na Bossa, com muita toada de boi bumbá. Valeu, minha gente, muito obrigado. Valeu, fico tchau, com o Carlinho do Boi e Márcia Novo. Valeu, Márcia. Nós dois, tu e eu e tu. Podem me prender e até me deportar pra longe do seu coração, mas nada irá nos separar. Sem seu amor, a vida não é nada. Não interessa por só perto de você, eu sou muito mais eu. E nada não é tão vulgar como parece sem você. Só, é mesmo impossível fazer o sonho vir à luz. Eu sou seu amor e de você eu nunca vou me separar. Me programei pra vida inteira não me interessar por outros sentimentos e carinhos que não sejam seus. O amor está no ar. Todo mundo quer ouvir. Francês, é? Inglês. Eu cantarei pra toda essa nação. Eu cantarei pra todo esse país. Só quero que você cante comigo para me fazer. Olá! Feliz. Sem seu amor, a vida não é nada. Não interessa por só. Só é mesmo impossível fazer o sonho vir à luz. Sem o seu amor, a vida não é nada. Não interessa por só é mesmo impossível fazer o sonho vir à luz. Valeu! Encontramos vocês no Carnaboi. Tchau, bebês, tchau, bebês. Como aqui no BNC das notícias que você acompanhou no dia todo, aqui no BNC, tá bom? Com o nosso querido jornalista Israel Conte, em resumo, logo após aqui o BNC no Carnaboi 2018. Vamos lá! Tchau! Dia 12 no Sambódromo, tchau! Sem o seu amor, a vida não é nada. Não me interessa por só é mesmo impossível fazer o sonho vir à luz.